Escuta-me, meu amor. Hoje é um dia que ficará marcado para sempre em nossas vidas, pois estamos aqui, diante de Deus e de todos aqueles que nós amamos, para nos unir, corações e matrimônio. Em Provérbios 19:14, nos diz que a casa e os bens são herança dos pais, porém do Senhor vem a esposa prudente. E hoje, ao olhar para você, minha amada, percebo o quanto fui abençoado por Deus ao recebê-la como presente de Deus na minha vida. Deus é fiel em suas promessas e tenho certeza que nos uniu por um propósito muito maior. Admiro profundamente a sua força, a fé que você possui, que levaram a superar tantas dificuldades em sua jornada de vida. Acho você uma mulher incrível. É um privilégio caminhar ao seu lado e aprender com sua dedicação e determinação. Você me faz sentir amado, especial de uma forma única. Cada momento ao seu lado é uma fonte de alegria e inspiração. Suas palavras de sabedoria, seus conselhos são para mim como uma direção de Deus, mostrando-me sempre o melhor caminho a seguir. Diante da beleza desse local, eu quero reafirmar os 12 anos incríveis de namoros que vivemos. Apesar das diversidades impostas pela distância do meu trabalho, sempre encontramos forças para enfrentar a saudade. Momentos como Venequi Bambino, Yai no Coffee e a famosa Borseta, que sempre nos levaram a grandes gargalhadas quando nos relembramos deles. Confie que Deus também nos proporcionará muitas outras aventuras, histórias e viagens em nossa vida e em nossa família. Ao fazer os meus votos, comprometo-me a amar você conforme descrito em Efésios, respeitando-a como igual, honrando-a, amando como Cristo amou a igreja. E o mais importante, trabalhando e me dedicando para que Deus opere através de mim todos os propósitos e sonhos que Ele tem para a sua vida. Prometo ser o companheiro em todas as horas, compartilhar nossas alegrias e enfrentarmos juntos os desafios que a vida nos apresentar. Meu amor por você é até que a morte nos separe, e com a graça de Deus estaremos sempre unidos e fortalecidos, enfrentando cada capítulo da nossa história lado a lado. Com muito amor, Marcelo Fagotti. A nossa jornada até aqui pode parecer até um tanto quanto longa para quem olha de fora. Mas nós sabemos que, na verdade, percorremos a distância necessária para hoje estarmos todos juntos aqui, onde tudo que vivenciamos e construímos individualmente até esse ponto nos moldou e possibilitou a maturidade que precisávamos ter para iniciarmos juntos essa nova jornada. Porque a realidade é que eu nunca me senti vazia ou incompleta. Deus, em seu infinito amor e bondade, sempre preencheu cada lacuna que há em meu ser. E graças a Ele eu sempre tive a melhor rede de apoio e os melhores amigos que eu poderia ter na vida. Uma família. Família da qual eu sempre tive muito amor, apoio e incentivo para me tornar a melhor versão de mim mesma. Tá, mas onde entra o Marcelo nisso? Bem, uma vez, numa dessas conversas aleatórias sobre vida e morte, você me disse que caso algum dia você viesse a faltar, ficava muito preocupado com a reação dos seus pais e avó, mas que comigo não. Você me disse aquela vez que eu sou muito forte e independente e por isso sabia que eu ficaria bem. E é exatamente aí que você entra, bem no meio de toda essa força e independência que você sempre diz que eu tenho. Porque para mim, Marcelo, você não é o alguém que eu necessito para viver. Você é o meu desejo e o meu querer. Pois você é o que me transborda. Você é uma dádiva de Deus que eu nunca mereci. Você não é o que me falta, você é o que me transborda. É o meu melhor amigo e maior parceiro, quem eu admiro, em quem eu me inspiro para querer ser melhor. Pois eu amo seu caráter. Eu amo seu coração e a sua dedicação. Eu amo
como você ama e se doa, não só pela sua família, mas pela minha também. Eu amo seu senso de humor e como você me faz rir. Se bem que às vezes eu odeio isso também. Eu amo como você se entrega e sempre faz tudo por mim e por todos. Eu amo como, olhando para você, eu posso ver o amor e cuidado de Deus por mim todos os dias. Eu amo como, mesmo com toda essa independência que você diz que eu tenho, eu quero você. Eu escolho você. Eu escolho dividir a minha vida com você. Dividir os meus sonhos. Ai, com você. Eu escolho ser a Tamires do Marcelo. E juntos sermos um só no Senhor. Eu escolho você hoje e passarei a minha vida te escolhendo. Amém. Porque você é o meu maior presente e o meu maior querer todos os dias. Eu te amo. Uau. Eu vos declaro, marito e moglie. Puoi baciare la sposa. It's all dark in here. Come on, we're late. H. Haller, sorry for the delay. Congratulations, Tamires and Marcello.